Pessoal, vitória nossa da oposição. Derrubamos agora no Tribunal de Contas da União aquele pacote de propaganda que o Moro queria fazer. Gastar milhões para fazer propaganda daquele negócio dele, do direito de matar. O policial pode matar que não precisa justificar nada à sociedade. Ele quer uma propaganda disso através de um pacote milionário. Ora, primeiro que isso é só um projeto de lei, está sendo discutido aqui no Congresso Nacional. A democracia funciona assim. E você só pode fazer propaganda a partir de dar informações, para que a sociedade saiba, e não para intimidar o Congresso Nacional e ferir a democracia. Esse é um projeto de lei que chegou aqui. Agora, isso mostra que o ministro Moro é mesmo fora da lei, porque o cara é ministro da Justiça e faz algo sem pé nem cabeça, que o próprio Tribunal de Contas manda cortar. Isso mostra porque que ele virou advogado do Laranjal do Bolsonaro e advogado do Bolsonaro. O caso de Minas, do ministro Marcelo Álvaro Antônio, nós vimos. Tem um laranjal que foi plantado lá, em Minas todo mundo sabe disso. E antes que a Polícia Federal termine o processo, já vai o Moro dizer: o Bolsonaro não tem nada a ver com isso. Como é que ele sabe? Está tendo acesso a dados sigilosos, Moro? É, Moro, fora da lei mesmo, hein? Você vai acabar mal, você e o Dallagnol.